Olá, meus amigos, muito boa noite. É, Hoje, pessoal, eu já tá meio tarde aqui. Hoje é sábado, né? Sábado de carnaval. E essa semana apareceu alguns discos que eu comprei. Nossa, uns discos muito legais aí que a gente vai se deparando aí, né? No garimpo aí, por aí, né? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Nossa, esse disco do Roxette Joe Ryder. Nossa, o disco tá muito novinho, não tem marca nenhuma de escrito, nada. O disco em si, ele tá muito bonito, um preço muito legal. Nossa, gostei demais desse disco, tem várias músicas boas. E achei outras raridades aqui. Dr. Silvano também, companhia. Esse tá um pouquinho mais judiadinho assim a capa, mas o disco tá legal. É... Nossa, e vários outros, né? Vários outros aí que, que eu consegui achar. Agora, nossa, tem um disco aqui que eu tô procurando aqui. Que, assim, quem gosta de disco, quem gosta disso, acho que gosta também. Não sei se é só eu, mas dá uma olhada aqui, pessoal. O que eu encontrei assim, ó, em vinil? Efeitos sonoros. Aí, né, na hora de, ontem eu dei uma lavadinha nele e, e você vê, ó, aqui, ó, tem apito de navio transatlântico, decolagem de jato, nossa, muitos outros, aplauso de multidão e muitos ruídos de água. Nossa, é muito legal, assim, sabe? Tem várias. Eu acho que isso, né, que o pessoal usava para fazer comerciais, efeitos, né? E, nossa, muito legal. Eu acho que o pessoal que trabalhou em rádio aí naquela época deve ter às vezes usado esses discos, né? São coisas que a gente encontra por aí, né? A gente encontra isso por aí. Aí um outro disco também legal aqui, ó, que eu acabei encontrando, foi um festival de rock promovido pela 89 FM, onde tem várias, várias músicas aqui. Ele tem uma contracapa aqui, onde eu acho que foram os vencedores, né, que gravaram, mas tem um som legal, tem uma qualidade de som muito boa. Esse disco aqui também, que é outra. Eu até achei alguma coisa no YouTube dele, porque eu nunca tinha ouvido falar. E na verdade é um disco de invendável, né? É uma amostra grátis aqui. Aí que mais que eu encontrei? Achei esse outro disco aqui que eu não tinha também, do Enigma. Também tá bem legal assim e bem conservada a capa dele. Mais uma outra raridade aqui. Esse daqui só tem balada. Isso aqui só tem música boa. Só tem músicas boas, gravações originais. Agora tem um outro disco aqui que eu queria mostrar para vocês, que é um disco de rock, que pelo jeito deve ser muito raro de achar esse disco. Soul Asylum. Também tem um som muito legal. Gostei bastante da sonoridade desse disco aqui. Eu vou dar uma pesquisada depois para ver, mas é muito legal.